dia de refazendo nesse canal mais maravilhoso da internet. Estou cansada, mas estou viva. A gente resolveu refazer pra vocês a esfirra de chocolate do Habib's. Pra quem não assistiu o Instrumentando, é só vocês clicarem aqui em cima, está maravilhoso. Dei a minha nota pros doces do Habib's. Gostei da esfirra deles, mas hoje eu resolvi fazer a minha versão. Deixa eu contar que ficou muito boa. A esfirra do Habib's, pra quem não lembra, é uma esfirra com massa folhada e dentro tem Nutella. Mas se eu simplesmente fosse pegar uma massa folhada pronta e Nutella, eu não ia ensinar nada pra vocês. Por isso que eu resolvi fazer uma versão diferente. E na minha versão, a gente vai fazer uma massa fermentada, como se fosse uma massa de pão. Eu vou fazer a minha massa de pão na batedeira, porque a minha batedeira aguenta bastante toda a velocidade, todo o peso também, que é bater e sovar um pão, por isso eu tô fazendo na batedeira. Mas nada te impede de fazer na mão. Então eu coloco primeiro a farinha, o açúcar e o fermento biológico seco. E com um gancho eu vou bater um pouquinho pra misturar esses secos. Depois eu vou acrescentar a água morna, porque o quentinho da água já vai começar a fermentar o nosso pão. Depois que mexer um pouquinho a gente vai colocar o óleo. E por fim o sal, porque o sal ele pode sim matar a ação do fermento. Por isso que a gente deixa pra colocar por último. Agora deixa batendo bem, sovando bastante, porque a sova vai desenvolver o glúten. E desenvolvendo o glúten ele vai estar pronto pra fermentar e pra aguentar a quantidade de água que vai depois dentro da massa. A massa já sovou, ficou linda, não tá grudando na mão, glúten desenvolvido. A gente vai pegar essa massa, vai cortar em metades até a gente ter 8 bolinhas. Vai bolear essas bolinhas e colocar uma forma com fubá. O fubá até a Vitória me perguntou, mas por que fubá vai numa esfirra? Na verdade é uma coisa clássica da esfirra, eu também não sabia que a gente colocava pra descansar com fubá, mas fica aquele crocante depois pra gente comer e ficar uma textura bem gostosa. Põe um pano por cima e deixa uns 40 minutos pra ele crescer ali e fermentar bonitinho. Agora a gente parte pra nossa cobertura, que aqui eu vou fazer uma ganache trufada. Lembrando que eles colocaram um creme de avelã, mas pra gente ensinar mais alguma coisinha, vamos fazer uma ganache trufada. Mas João, não poderia colocar simplesmente o chocolate e levar pra assar? Você poderia, mas corre o risco com a alta temperatura do forno do seu chocolate queimar e ficar aquele chocolate todo craquelado e queimado por cima. Por isso que a gente faz a ganache, pra não correr esse risco. Então pra essa ganache em um bowl, do jeito que vocês já bem sabem, a gente vai colocar o chocolate junto com o creme de leite e o rum e vai levar para o micro-ondas até derreter. Derreteu, mexe bem, formou uma ganache linda, é só reservar. Deu tempo da esfirra, a gente traz do tempo de descanso e agora a gente vai abrir o meinho com as pontas dos dedos para ficar uma esfirra aberta. Abriu bem, ficaram lindas. Agora a gente leva pra pré-assar um pouquinho antes da gente colocar o chocolate por cima. Então eu tirava pro forno a 200 graus pra dar uma pré-assada por 15 minutinhos. Volta, coloca a ganache de chocolate e deixa só mais uns 5 pra dar uma douradinha em volta. No forno tem uma pergunta pra fazer pra vocês, gente. Qual sobremesa vocês preferem? As sobremesas que tem no Habib's ou as sobremesas que tem no McDonald's? Eu, como tô mais acostumada aí no McDonald's, eu prefiro tipo um McFlurry, assim, ou uma casquinha mista. E você, amor? Eu achei as do Habib's mais elaboradas, sabia? Tipo, uma esfirra, um ninho, um sei lá. É, o ninho foi muito surpreendente também, né? E talvez seja um lugar que a gente não tá tão acostumado aí. Então é uma novidade, sabe? As sobremesas. E do McDonald's a gente já tá um pouco mais acostumado. Mas quero saber de vocês qual vocês preferem. E não esquece do seu like, de se inscrever no canal e também, óbvio, de ativar esse sininho que é importante. Saiu do forno, come todas as esfirras. Saiu do forno. Saiu do forno, come todas as esfirras e seja muito feliz. Eu tô com crise de riso, por isso que eu tô falando rápido.